Cara. Vamos usar a terra do galinheiro. Olha isso. Não há um ferro aqui, né? Não tem nenhum ferro aqui, ó. Ó, não há ferro nenhum. Aí o Gal, tá aqui o Erisvaldo, aí Porreta, olha lá o meu mar, olha lá o meu mar, obrigado, é com Deus, vamos lá. Onze horas e 40 minutos. 11h40. 11h40.
A tela? Lógico. Ah, né? Tá bom. Aí depois ali põe a tela, não é? Põe a tela e chumba. Correto? E assim nós já estamos aqui com essa parte pronta desse lado. São 15 para as 14 horas. Parte do lado de cá está prontinha. Olha lá. Já está feito o fechamento. Está lá a tela lá. Estamos fazendo esse lado aqui. Beleza, beleza, tudo prontinho. Dia 7 de janeiro, 7/5/27. Tá lá o Gão lixando lá os ferros pra gente pintar, limpando, lixando. Já tá ali já uma hora lixando e vai levar tempo. Aí o Neymar fazendo os reparos na parede. Eu também tô aqui raspando, né? Raspando ferrugem. Pouca coisa, mas tem que ser raspado. Aqui embaixo aqui. E aí vamos raspando, né? Raspando, cuidando para pintar. Passar aqui um limpador aqui. Aqui, ó. Ferrox. Ferrox para tirar o ferrugem. Pá, lixar. Lixar, limpar. E aí vai. Esse é o processo aí. E quanto seca essa parada aqui, né? Nós estamos trabalhando lá fora. Olha lá. E aí está já na quarta mão de fundo. E agora que está começando a ficar bom. Então vamos
aplicar aí a seladora aí para tirar todas as manchas. Enquanto isso, vamos trabalhar lá fora. Obrigado. Estou eu. Beleza. Obrigado. Tá com Deus, quase hora do papá. Tá aqui as paredes, tudo pronta já. Olha o Leomar. Vamos lá. Muito sol. Beleza. Tá agradável. Sem chuva, né? Até o momento. Fica com Deus aí. Obrigado. Solzão aí, bonito. Maciando a parede com massa acrílica, ficar tudo lisinho. Ela vai gostar, hein? Não é o que tratamos. Tratamos deixar rústico mesmo, mas resolvemos dar uma massa geral na parede para ficar lisinha e bonita. Casa da dona Yolanda, dona Felícia, senhora de 84 anos, e seu Mário, família espanhola. E aqui nós estamos. Tá aí o Neymar passando massa acrílica. Massa acrílica. Na parede toda. Aqui já foi passado, ó. Show de bola. Só dá uma lixadinha e uma pintada e já era. Olha só. Que firmeza. Que diferença. Não há mais rachadura. Ok. Olha como está aí, ó. Estamos primeiro passando piso sobre piso, não é? Para dar uma ajustada melhor aí no reboco. Esse branco aqui, ó. Aqui, ó. Piso sobre piso e massa acrílica. E tinta fosca, né? Vamos pintar com a tinta fosca aqui. O látex fosco tá ali, ó. Latex fosco. Já vamos aplicando e já vamos deixando tudo ok. Cafezinho aí que a patroa mandou para nós. Dona Felícia. Aí o café. E vamos lá. São 4 horas e 23 minutos. 4 e 23. 16 horas e 23 minutos. E assim ficamos. Aqui o ar aqui, estamos batendo o ar, não é? Vai tirar o pó. Tirar o pó na parede. Lá.
Estamos assim. Obrigado. Até daqui a pouco. Todo mundo aqui fora agora, tomando solzinho, né? Tomando sol na laje. Cuidado com esse pé aí, vamos sujar não. O outro tá lá em cima. Vou lá filmar ele lá. Ele é o único que tá no sol. Mas tá tudo na sombra. Ah, esse teu penteado aí você não pega sol, mano. Olha lá. Fica sombrinha, pô. Parece um chapéu, velho. Parece uma boné. Ele já tá de boné, ó, natural. Passando a massa acrílica, aí, ó. Tirando a parede lisona. Aí o Neymar se invocou mesmo. Falou, ah, deixa ela logo lisa de uma vez. E a patroa não viu, ela vai chegar ainda mais tarde. Tá lá o Elton lá. Tá limpando aqui a canaleta. Já pode filtrar aqui já, canaleta. Tem que lixar, né? Já lixou? Lixava, lixava. Dá uma lixada. A lixada é uma raspada em algum lugar. E aí vai pintar na máquina. Depois vai ter que papelar aqui, ó, limpar aqui, ó. Você passa aqui para limpar esse lado com o produto. Cadê o produto? Ferrox. Ferrox era para você tirar isso aí da pedra. Você já gastou tudo? Não, você é doido. Ah, entendi. Não, sou doido não. Eu gasto tudo que você já fala, tá? Passando massa acrílica, passando o cimento de cola piso sobre piso. Tem que ir passar, molhar, passar e passar um limpinho para ir tirando. É que a esponja tem que estar limpa, tem que estar com o pano limpo, senão não adianta. Ela é fininha, deixei em casa. E eu pus para carregar, mas eu não sei o que descarregou. Esticar. 3 aí, pintando o portão. É, aqui vem com o pincel embaixo, né? Isso. Tá lá o Elton pintando o poste. Tá aqui o Jefferson, o homem do rolo. Rolo é com ele mesmo. É só querer trocar um burro pelo uma cabrita, é com ele mesmo. É o cara do rolo. O cara do pincel. Diego. Papai, já é papai, só o negão lá que só tem tamanho, ainda não é papai. Aqui já é papai, olha a cara lá. Matheus. Tá lá. Aí o Matheus tá fazendo aí o reparo nas fissuras, não é? Com cimento de cola. Tô aqui. Falou, fica com Deus e daqui a pouco vamos almoçar. Eles vão terminar esse trabalhinho só pra nós almoçar. Agora é meio dia e meia, até 1 hora da tarde eles terminam esse portão aí. O portão não. A grade de suporte da casa da dona Felícia. Felícia! Ó, felicidade! E você, Dia? Ô, Gão, fala alguma coisa. O que você tem com a maior vontade agora? Vai. Fala pro povo brasileiro e o mundo todo aí. Qual o seu maior problema no momento? Fome! Quer comer? Aquele ali eu não vou perguntar, aquele não. É.
Tranquilão. Aí tanto faz. Sabe lá, só sabe falar besteira. Olha lá o Neomar. Passando a massa corrida aí na parede. Ficando zerada. Linda, linda, lisa, igual uma banana sem casca. Ficando pronto. Vamos lá então. Aqui estou eu. Obrigado. Vamos almoçar daqui a pouquinho. Fica com Deus. Viva!